O presidente da Câmara Municipal de São Filipe pediu hoje ao governo, através das infraestruturas de Cabo Verde, mais celeridade na reposição da normalidade nos principais pontos afetados pelas chuvas de setembro. Nuias Silva quer ver a cidade a funcionar normalmente antes do período das festas de Natal. Nuias Silva, presidente da Câmara de São Filipe, acompanhava o bastonário da Ordem dos Engenheiros numa visita aos pontos mais afetados pelas chuvas na cidade de São Filipe. Um desses pontos foi a Praceta Pedro Cardoso, situada na parte baixa do presídio. Quando abordado pela imprensa, Silva ressaltou o atraso registado nos trabalhos que competem às infraestruturas de Cabo Verde. Ressaltou que a parte que compete às estradas de Cabo Verde, os trabalhos já arrancaram, é o caso da Via de Santa Filomena, assim como as intervenções municipais também já estão em curso, apesar de não terem recebido os valores que competem à Câmara, definidos pela Declaração de Estado de Calamidade. De uma forma geral, a reposição da normalidade está em andamento, melhor na parceria com as estradas de Cabo Verde, mais atrasado na componente com infraestruturas de Cabo Verde, que ainda aguardamos a resposta ao nosso e-mail para podermos efetivamente arrancar. O nosso deadline é que estes trabalhos deveriam estar concluídos antes do Natal, para permitir a todos os são-filipenses um Natal tranquilo e em harmonia, mas vejo que ainda a componente nacional há atrasos consideráveis que devem ser acelerados. E voltamos a pedir ao governo instruções claras à infraestruturas de Cabo Verde, nesse caso, para recomeçar ou para começar o processo de reposição da normalidade. Veja, estamos a falar de estradas dentro do centro histórico que já estão há 2 meses sem limpeza e sem as condições mínimas de transitabilidade. Esclareceu que durante a reposição da normalidade está-se também a trabalhar na questão da drenagem da água das chuvas. Esta reposição inclui a drenagem. Estradas de Cabo Verde, da reunião que tiveram connosco, já tem um plano de drenagem para aquele espaço e agora estão a fazer o levantamento da calçada e importação dos materiais necessários para implementar a drenagem naquele troço. Agora é importante que, tendo em conta que o estado de calamidade declarou claramente qual é a componente que deve ficar com a Câmara e qual é a componente que deve ficar com infraestruturas de Cabo Verde e qual é a componente que deve ficar com as estradas de Cabo Verde, devemos trabalhar. Com as estradas já trabalhamos e estamos a trabalhar. Com infraestruturas de Cabo Verde, ainda estamos a aguardar o contacto, apesar de já fizemos a diligência do input inicial para lhes pedir para que iniciemos, porque o tempo está a passar e precisamos de facto de repor a normalidade e o próprio estado de calamidade tem um prazo.